Pra onde vamos? Mais um. Mais um. Isso. Isto deve cobrir as despesas. Se tiver algum problema, ligue para Virginia Hammers. Robin está sedada. Mas não terá nenhum problema, não é, Tracy? Não, senhor. Vai fazer uma pequena viagem, Robin. Viagem? Para onde? Para uma escola. Uma escola nova para terminar o ano letivo. Não, eu não quero ir para uma escola nova. Você precisa ir à escola, querida. Agora entre no carro, querida. Não, eu não quero ir. Entre no carro! Ela está bem. É apenas um pouquinho cansada. Só isso. É a medicação. Sim. Quando acordar, provavelmente vai lhe dar trabalho. Talvez precise disto. Algemas? Apenas precaução. Boa sorte, Tracy. Eu conto com você. Obrigado. Se não chegar dentro de 2 dias, vou chamar o FBI. Escute. Continue pensando na situação rural. Hã? Sim, senhor. Eu agradeço muito. Fique tranquilo. Nós ainda não fomos apresentados. Meu nome é Paul. Paul Trace. Eu trabalho pro seu pai. Mas que carrão! Zerinho, hein? Gostei do carro, deputado. É? Obrigado por me convidar. De nada. Cuidado, cuidado. Olha a pintura, cuidado. Cera de tartaruga. É essa aí? É. Ela ficou acordada até tarde? Tá completamente dopada. Ah, é melhor. Assim ela não chateia a gente. Pra que a máquina de escrever? Nunca se sabe. Eu achei que podia ter uma história aí. Se enganou. Este assunto é confidencial. Você veio só para dirigir. Tudo bem. Eu vou trocar os nomes para proteger os inocentes. Cerveja? Não. Vai ser uma boa viagem. Vamos lá.